Olha, pessoal, plantio de açaí no cerrado. Uma área de mais ou menos 10 hectares irrigado. As plantas sentiram muito o verão, muito mesmo. Teve uma taxa de mortalidade aí de uns 20%, mais ou menos. Agora, quando começar a chover, tudo recupera. Trabalhar com adubação nela. O produtor fez uma coisa muito importante, que é a cobertura morta aqui no pé das plantas. Então isso aqui já ajuda a segurar a umidade, melhora a matéria orgânica. O solo é muito arenoso, como dá para vocês perceberem. Só areia. E a área é uma área boa. Uma área grande. Agora é trabalhar para recuperar as plantas nesse período chuvoso. Aqui, ó, isso aqui é a planta que não conseguiu resistir ao verão. Aqui a gente tem outra. Mas para cá já estão mais pegas, tem as plantas maiores. Lavoura que daqui uns 6 meses a gente consegue dar uma cara diferente para ela.